Olá amigos, bom, este vídeo é único no YouTube, vocês podem comprovar, procurar, demorou muito tempo a pesquisar e eu encontrei esta aplicação para que muita gente possa continuar a usar temas do Windows 7 no Windows 8. Esta aplicação vai-vos poder converter todos os temas do Windows 7. Vocês já sabem, a priori, o Windows 7, os temas do Windows 7 e a maior parte deles que são incompatíveis com o Windows 8 é derivado a... Bom, já o Windows 8 é completamente diferente. Vocês sabem perfeitamente que tem certas incompatibilidades até pelo iniciar aqui o iniciar do vosso computador, que, bom, há várias aplicações, eu uso esta, mas há várias aplicações. Ora bem, amigos, esta aplicação vocês vão poder usar, ela é simples de usar e dá para que vocês possam aplicar temas do Windows 7 e editá-los no Windows 8. Antes de começar ao tutorial, isto é um comunicado, porque não vai ser por causa de 3 ou 4 pessoas que me desiludiram, que eu vou deixar de estar presente para muita gente que me tem solicitado aqui no meu canal através de mensagens de vídeos e várias coisas. Eu vou tirar um tempo, até porque eu preciso, ando aqui com os problemas e vídeos pessoais. Eu vou mudar de casa porque o meu senhorio arranjou-me uma casa, bom, é dele na mesma, mas com todas as condições, um jardinzinho e tudo, vou ter que fazer as mudanças, vou ter que ficar ausente algum tempo. E o que me deixa triste e que me por vezes faz pensar, ou fui eu que estive muito presente na vida das pessoas que me acompanharam aqui nesta rádio, vejam a prova, sozinho. Eu dei o tempo às pessoas. As pessoas, quando precisamos, viram as costas. A melhor maneira de agradecer é a gratidão, de agradecer tudo que por vezes fazemos e acreditamos e confiamos. Foi o que eu fiz, muita confiança, pensando nestes últimos dois anos e meio, ter alguém do meu lado. Não, é mentira, mas acaba por me ajudar e eu saio mais forte e voltarei muito mais forte também. Eu no dia 20 vou ter uma entrevista com alguém que me vai dar uma coisa, porque depois irei daqui a um mês, dois meses, irei vir com novas ideias e com a minha moral mais lá em cima, o meu astral. Para quem está a ver este tema, que não pense que quem me afetou ou quem mexeu ou onde não devia, que vai ficar a rir, não. Eu só vou precisar de moral em cima, tempo, saúde, saber eu tenho, e depois veremos. Porque o Juca faz isto há muito tempo, ser da neta é impossível, vou tirar um tempo sim. Vou precisar de resolver umas coisas com saber que desse inteligência. Por isso, para vocês que me tenham seguido, eu peço desculpas se por acaso não vou estar presente. Esta aplicação, eu vou frisar, eu só vou dar esta aplicação por mensagem privada aos meus subscritos. Você subscreve-se, manda-me uma mensagem e eu dou-lhe esta aplicação. Esta aplicação que lhe vai converter os temas do Windows 7, o qual vamos passar a fazer, eu vou-vos mostrar, eu tenho aqui um tema do Windows 7 e vamos fazer isso. Bom, antes de mais, aqui com o rato do lado direito, fazer extrair aqui. Uma vez extraído aqui, vocês vão ver esta pastinha aqui. Damos-lhe dois cliques e lá dentro. Bom, esta pastinha aqui é a tradução para russo, se vocês desejam. Ele está em inglês. É inglês ou russo? O que é que a gente vai fazer nestas duas aplicações aqui? Antes de mais, nelas, com o lado direito, numa e na outra, que eu já fiz, propriedades, compatibilidade, e vamos vir aqui, ele está, o Windows Vista aqui, vocês vão clicar aqui, meter este vistozinho, vamos meter aqui o Windows 7, e aqui este vistozinho, em executar como administrador, aplicar, e ok. A mesma coisa aqui, rato do lado direito, propriedades, compatibilidade,
vistos em executar como o Windows 7, aqui executar como administrador, aplicar e ok. Uma vez isto feito, a gente vai fazer o seguinte. Não se esqueça primeiro de fazer os passos que vamos dar. Se vocês clicam aqui nesta aplicação, que é a primeira que vamos ter que usar, se vocês repararem, se clicar vai dar, reparem bem, vai dar aqui uma mensagem de que não existe este e não existe nenhum do Windows 7. Todos os temas do Windows 7 que nós vamos meter na pasta de temas, esta aplicação vai convertê-los para o Windows 8. Há muita coisa, claro, que não vai ficar igual como no Windows 7. O Windows 8 automaticamente vai mudar esta barra. Bom, há certas coisas, mas vocês vão poder usar os temas do Windows 7 no Windows 8, por isso, sem problema nenhum, sem que o computador lhes dê problemas. Vamos experimentar com este tema do Windows 7. A gente vai abrir aqui, que é um tema do Windows 7 que eu tinha aí num vídeo dourado. A gente vai copiar estes arquivozinhos. Vamos copiar e vamos aqui ao nosso computador, disco local C, e aqui vamos ao Windows. Procuramos aqui a pastinha de recursos. Vamos aqui a pastinha de recursos, aqui está. Vamos aqui a temas, e aqui num espaçozinho em branco vamos colar. Colamos, damos-lhe aqui fazer para todos, continuar. E uma vez colado aqui os temas, já podemos fechar aqui. Depois, uma vez feito isto aqui, o que é que a gente vai fazer? Vamos aqui a esta aplicação que eu vos vou deixar para vocês por mensagem privada. E vamos dar aqui no Enguinha. Damos-lhe dois cliques. Uma vez que lhe dei dois cliques, já não precisa de mais nada. Vejam bem, fazem ou dois cliques, ou com o rato do lado direito e executar como administrador, como queira. Uma vez feito isto, vocês têm duas opções para utilizar. Estas aplicações. Esta, damos-lhe o rato do lado direito, executar como administrador, e aqui vai-vos aparecer todos os temas que vocês têm no vosso computador e que vocês poderão, depois uma vez disso, chegar aqui e procurar o temazinho que acabamos de meter do Windows 7. A gente procura aqui. Vocês têm que explorar esta aplicação. Ela é simples, não tem muitos menus, não tem nada de especial. Vocês procuram uma ou outra. Esta, porque vocês podem mudar a cor das janelas. E dão-lhe aqui a aplicar. Aqui podem remover a cor. Esta cor aqui, a gente pode lhe fazer remover e meter a cor, por exemplo, de origem, preto. Outra maneira, e dar aqui a aplicar. Outra maneira seria vir aqui, com o rato do lado direito, num espaço do vosso ambiente de trabalho, personalizar. E vamos aqui buscar o tema do Windows 7, por exemplo. Chegamos aqui e vão ver que ele está aqui. E aplicamos o tema do Windows 7. Esperamos. Eu nada fiz, é um tema do Windows 7, vão ver que funciona. Ora, cá está. O tema lindíssimo. Para vocês vai ficar diferente, porque eu mudei as DLLs para ter todas estas transparências. Se vocês não mudaram as DLLs da Shell 32 e etc, vocês vão ter outras coisas diferentes que eu aqui não tenho, porque eu mudei as DLLs. Eu prefiro assim. Mas como vocês já podem ver, ficou aqui dourado, como ele era dourado, vocês estão a ver. E depois é só continuar e aplicar, por exemplo, se quiserem aqui aplicar AeroWeed Tuner para que fique transparente, preto. Por exemplo, vamos vir aqui, damos-lhe aqui a preto, ok, aqui vamos-lhe forçar a transparência, salvar, exit. E se vocês repararem agora, se lá for agora, está tudo pertinho. Vocês estão a ver que a barra mudou a cor também. Se eu abrir aqui uma pastinha, vocês vão ver, ela ficou transparente também. A verdade é que vocês podem usar temas do Windows 7
no Windows 8 com estas duas aplicações e procura. É um vídeo, é único no YouTube, não existe, não porque eu procurei e aliás este site já saiu esta aplicação, já não existe o site, já não existe esta aplicação, tive sorte. Bom, amigos, vocês algumas dúvidas já sabem, revejam o vídeo, não tem nada que saber, vocês fazem todos esses processos que fizemos até agora e espero que lhes sirva, é mais um vídeo tutorial. Ela não tem nada a saber, esta aplicaçãozinha não tem nada a saber, mexer com ela é coisa mais simples e já sabes, estarei sempre cá para o poder ajudar da melhor maneira possível. Um bocado de moral em baixo, vocês não têm culpa nenhuma, mas eu este vídeo é a melhor maneira de vos pedir desculpas e um bocado de compreensão pela minha ausência, que vai ser por volta de dois meses aproximadamente. Bom, esperemos um mês e meio, o tempo que no dia 20 quem eu vou ver e o que me vai dar realmente me faça chegar aqui com o astral em cima e com novas ideias, porque eu vou voltar com novos projetos mais forte e tudo me serviu de lição. Isto é mesmo assim, a vida por vezes prega-nos partidas que não esperamos. Vocês subscritos realmente que são bastantes agora que me solicitam, muito sinceramente eu agradeço o vosso apoio. Subscrevam-se, continuem para que eu tenha vontade e motivação de cá continuar. Vocês já sabem, o meu canal é este aqui no YouTube, vocês visitem, têm por cá tudo, os vídeos para ver, espero que lhes agrade e que lhes seja útil. Eu mais nada me resta a dizer, é pena que muita gente em tempos atrás dizia Juca, mano, isto, amo, meu amor, aquilo, não sei o que mais, toda a gente dava a sua palavra e no fim finalizar desta simples maneira, porque a Rádio Canto Universal vai ficar a tocar, mas não faço mais rádio para ninguém se divertir, eu vou me divertir noutra rádio, aliás eu vou para uma rádio, está a ser, já foi acordado o projeto, agora horários e tudo, em breve, uma grande rádio, e eu vou-vos meter ao corrente, por isso já sabe amigo, esteja comigo, apoio-me, estou a precisar de si, e não de quem me abandonou, eu cá voltarei, porque voltarei, eu vou fazer, e vou deixar a minha marca vai ficar bem marcada aí para quem realmente tocou naquilo que não devia, que foi o meu sentimento. Até uma próxima, abraços, espero que vocês tenham compreendido, mandem-me mensagens e eu cá estarei para explicar melhor, se necessário. Tchau, fui, até à próxima. I'm a fucking beast, a disgusting freak, raping nuns and priests, cause I've been violent since the day that I discovered peace. Never nothing sweet, I murder snares and leave the drums to cease. My paint eruption sheets, stab a song and acupuncture beats. You're more than desperate, I force the weapon in your direction. The fork's embedded in your intestine, just for some breathless. Now you're stored and kept in my basement cellar that's corpse infested. From relentless experimenting with different torture methods. I was rhyming and making features while you were chasing divas. I'm a rapper and great achiever, you can't relate to either. A sacred feature, I'll take a cleaver and slice your facial features. Claiming that you're sick when your pussies couldn't even break a fever. I don't give a fuck about new cars and big chains. You can go to hell with your smooth talk and bitch claims. You should've known by now that my true bars inflict pain. I bring terror to beasts when I drool sparks and spit flames. My words are wise, I rap hard, my flow is turning tides. You'll burn alive, I sit flickering like my bourbon dry. I spit a verse of mine on the stage with the curtains wide. So quit saying that you gon' murder guys, you wouldn't hurt a fly. I keep the rhythm, the way I kill it should be forbidden. The demon's risen, I'm lawless and don't believe religion. You'll be a victim when I stab, creating deep incisions. So get familiar with fish because you're gonna be